Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? XLFF aqui na área, mano, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Mapontos Gameplays. E galerinha, ranqueadinha, olha como é que tá vindo, mano, só as botecadas. Tem um player aqui, ó, e olha, eu já passando pela minha internet 99, já no início do vídeo, mano. Quase foi ali, subiu e depois voltou. A internet ultimamente, mano, aqui tá bem bugada. Por isso que eu não tô trazendo muitos vídeos aqui pra vocês, beleza? Mas vamos lá, então, vamos pra essa ranqueadinha. Pela parte da Sua manhã eu batalha, soltei o videozinho aí seu do estilo. Forza Horizon 5, né? Onde eu mostrei meu primeiro evento que eu ganhei online, né? Apesar que só acho que só tava eu sozinho na corrida, mas foi o primeiro que eu ganhei. Se você não assistiu, mano, é só olhar aí os vídeos, os últimos vídeos que eu postei. Ou no final do vídeo vai estar aí a miniaturazinha pra você clicar, beleza? Vamos nós aqui. Dica importante pra você que quer pegar mestre e ainda não conseguiu pegar, mano, e é emulador. Tá? Essa dica só funciona pra emulador. Porque nos mobiles tá caindo player à vontade aí, tá caindo na partida com 50 players, mas no emulador é só 32, tá? E a maioria são botequins, se você joga solo, e aí fica mais difícil de você conseguir matar eles, tá? Os caras falam assim: ah, mas é boot, boot é fácil de matar. Manos, joga uma partida na ranqueada no emulador e depois tu me conta se tá fácil ou não, beleza? Se você não quer ver mesmo se tá fácil, me acompanha no Instagram, meu Instagram tá aí na descrição. Vai lá, me acompanha que eu tô postando lá as clipadinhas aqui das minhas ranqueadas pra vocês verem como é que tá o nível dos botequinhos aqui, mano. Tá bruto, mano. Os caras tá tudo de arma tributada, só pode, velho. Porque o dano que esses botecos tão dando, velho, é surreal, mano. Não existe dano desse jeito, não. O cara te dá uma rajada, moleque, não dá tempo de você pôr gelo, não, velho. E às vezes mesmo você colocando gelo, ele te acerta ainda por trás do gelo, mano. Tu tá no gelo. Do jogo, o gelo ainda continua levando dano, doido. Acompanhe o vídeo todo aí, que provavelmente vai acontecer algo inusitado desse tipo aqui. E aí depois você me fala se tá fácil ou não jogar ranqueada, beleza? Porque, mano, no mobile tá uma maravilha, você caindo contra player. Tá bom demais. Agora aqui, velho, o trem tá pegando, velho. Tá pegando no emulador. Mas pelo menos estamos conseguindo jogar, né, velho? Estamos conseguindo jogar. Porque antes a gente nem conseguia, né? Ficava lá rodando tempo, 2, 3, 5, 10, meia hora e nada de encontrar parte. Tome, já fui. Ah, não era boot não, era só um regeditezão da vida. Menino abençoado. Vamos te denunciar, velho, porque isso aí foi surreal, né? Alguém viu ele dando tiro? Porque eu só vi na hora que eu caí, velho. É isso aí, moçada. Tamo junto. Fui.